começa assim, falando e tal. Chefe Leonardo Fernandes com a gente hoje. E ele tá colocou aqui pra gente já umas batatas. Não é isso, chefe? Isso, uma batata, chama de batata chips, batata portuguesa. Mas com, tá com casca isso, e tudo. Fica mais bonitinho, dá um design melhor e vai ficar mais crocante. Assim, papai, ele só já colocou a casca, pra que que eu vou tirar, inventar moda? Só lavar bem, fica bem lavou nutritivo. Lavou bem, fez a... Olha, gente. Entendeu? Tudo de bom. Então, chefe, é contigo. Vamos lá? Vamos começar aqui pelo ancho, que é o... Se você em casa, ah, não tem um ancho, não sei que carne é essa, nada mais nada menos é o contrafilé que vende no mercado. Tá. Só que essa é a parte mais da traseira, que ela é menos gordurosa, aquela parte de fora. A gordura dela, a gente costuma dizer que ela está marmorizada, a gordura está entranhada, é uma carne bem macia. Vou temperar logo ela aqui. E um conselho que eu dou é que você coma ela ou ao ponto para mal passada, ou no máximo ao ponto, senão você vai comer aquela carne... Tem todo um trabalho para comer fibra queimada, né? Uhum. Tudo de bom que tem na carne, você vai perder naquela, na fritura. Sal e pimenta do reino, bem simples, bem básico. Assim, eu sou da teoria do que menos é mais, né? O pessoal fica colocando um monte de coisa na comida, afinal você não sente gosto de nada. Aqui eu vou colocar um fio de azeite na frigideira. E vou colocar a proteína aqui. Olha que música bonita. Olha que música bonita. Aí primeiro eu coloquei o azeite. Agora eu vou vir com uma colher de manteiga. Porque o azeite ou o óleo, ele aguenta mais tempo de fogo do que a manteiga. Vou colocar aqui. Agora, gente. O cheiro não é nada agradável, nossa. Eu vou perceber que não... Nossa! O Supermax está aqui assim só, só em oração. Já fecharam o estúdio? Já? Fecharam, passaram a chave? Já? Está aqui, você vai deixar ele aqui quietinho. Daqui a pouco a gente vai virar. Aquela batata que você tem em casa, que está lá na sua geladeira, que você não sabe o que vai fazer, você vai passar ela no fatiador. Ou se tiver prática para cortar na faca, vai lavar bem e vai fritar ela em óleo quente. Vai ser uma batata frita. Simples. Aqui é mais ou menos uma guarnição de churrasco, que você vai comer por aí, sempre a mesma coisa, né? Maionese, farofa, molho à campanha e tal. Eu vou dar uma opção, o programa vai dar pra você uma opção diferente e algo simples de fazer em casa. Eu vou pegar agora aqui uma frigideira, vou colocar mais uma vez um pouco de azeite. Tá, que generoso. Você vai pegar aqui 3 ovos. E lembra daquele bom ovo mexido que você comia de manhã em casa, no café da manhã? Você vai fazer ele. Colocou aqui, a frigideira já está quente, vai começar a fazer aquele ovinho mexido que a mãe a gente fazia na hora do almoço, uhum, ou no café da manhã. Eu vou vir aqui com sal. Mais um pouquinho de pimenta. Aqui eu tenho aquele tempero, caldo de legume, só que ele é em pó. Você acha isso num bom mercado. Você vai dar mais um toquinho aqui. E vai mexer. Enquanto isso, já está a proteína quase lá. Uma coisa que eu aconselho a você em casa é que não venha com aquele garfo e fure a carne. Fure. Senão você vai tirar todo o suco de bom que tem dentro da proteína. Você só precisa virar o grelhado uma vez só. Você colocou um lado, você marca 4 minutos e meio a 5. Depois você vem e faz isso aqui. Meu pai. Olha como está ficando lindo. Daqui mais 4 minutos é só tirar e colocar no prato. Não precisa ficar que nem um louco, que quem vai fazer é o fogo, não sou eu. Eu só tenho que esperar o tempo que a proteína vai chegar onde tem que chegar. E aqui está o ovo mexido. Ó, a situação está difícil aqui, gente. Tem gente chorando aqui, tem gente já chorando aqui, chefe. Ah, chorar é bom, faz bem. Umidifica os olhos. Aqui o ovo mexido já está quase... O bom dessa comida... É que você vai fazendo, já vai sentindo a presença de Deus. Com certeza, é a comida sensorial. Aqui, agora eu vou vir, o ovo já está quase lá. Ah. Eu vou vir agora com um pouco de creme de leite. Isso aqui na França eles chamam de ovo mexido au bavese, que é um ovo mexido mais cremoso. Ah. Eu vou colocar aqui e vou mexer mais um pouquinho.
Você acha que é legal fazer com fogo assim mais baixinho, o ovo? Não, ele assim não... o ovo, até que o caso foi incompetência minha, eu tenho que botar ele mais quente, foi boa a sua observação. É aqui, não. Ó. Não é que eu tava travado. Ah, tá. Agora vai, tem fogo aqui até umas horas. Ah, tá. Porque eu fiquei pensando assim, bom, já ele deve ter alguma preferência. Não, foi eu que botei baixinho aqui, uma incompetência da minha parte, mas já foi resolvido, não tá? Não, é isso, é porque a gente quer aprender contigo. Tô brincando. Mas foi muito boa a sua observação. Tá aqui, ó. Ele já tá quase aonde eu quero chegar. Eu vou vir agora com um pouco de salsinha. Salsa fresca batida. E esse prato aqui, ele sai toda terça, quarta-feira lá no restaurante. Queria mandar um abraço para toda a minha equipe que tá lá agora. Eu tô aqui, mas eles estão lá trabalhando. Tá rodando aí no vídeo os contatos do chef. Vai estar lá o contato do site do restaurante, se você quiser almoçar bem. Comida honesta, comida justa, você vai conseguir lá. Aqui já tá na textura que eu quero ficar, tá vendo? É esse site aí, chefe? Isso, www.restaurantepatrio.com.br. Fica na avenida, na rua Buenos Aires, no centro, número 93. Melhor da culinária agora no centro. Semana passada teve uma matéria comigo no jornal de grande circulação do Rio. Eu vi. Fiquei feliz. E queria agradecer, principalmente você, que sempre abriu espaço aqui pra mim. Onde eu, muitos anos atrás, a Letícia, a Dani, que sempre me receberam muito bem aqui, que sempre, às vezes que eu estava ocupado, que não podia vir ou não, sempre deram um jeito de vocês. Pronto, aqui está como eu queria onde chegasse. Agora eu vou fazer a chamada gordice. Eu vou pegar isso aqui. Gordice? Gordice. Ah. Eu vou colocar em cima dessa batata. Meu Deus do céu. Olha isso, gente. Ah, isso aí é a gordice. Isso é uma gordice do chefe Léo. Sem problema, não. Fala, fala em gordice, tem um jeito, tá vendo? Cara, já... Meu Deus! O Super Max, ele tá... Isso. Agora, como um bom quase ex-gordo que se preze... Ele tava de joelho, gente. Tá de joelho, orando aqui, gente. Orando aqui. Agora, como quase ex-gordo que se preze, a gente vai pegar uma boa, generosa colher de parmesão. E vai vir em cima do ovo ainda quente. Meu Deus do céu! Bem generoso, bem... Você é uma gordice, né, pastor Ronaldo? Aqui, eu venho mais salsinha. Na verdade, gente, a papa Gramarro já está pronta. Ah. Agora eu fecho aqui, como eu falei, se passaram 4 minutos e alguma coisa, eu venho agora com a generosa pedaço do bife de ancho, vou colocar aqui. Jesus! Agora esse prato aqui é para quantas pessoas? Ah, isso aí dá para uma família assim de umas 17 pessoas comer tranquilo. Agora eu venho aqui com aquela colher daquela manteiga que ficou no fundo. Gente, olha isso, gente. Quantas pessoas, gente? Ó, o Bruno tá falando quantas pessoas, só ele. E... O Bruno tá dizendo eu. Pronto. Tá. Só isso. Você já tem uma refeição completa, nutritiva. Gente, olha o seguinte... Então, já estou indo para casa. Obrigado, refeição. Uma boa tarde. Boa tarde. Já está aí, você vai gente, ver aqui. Gente, que bênção. É algo extremamente saboroso. Olha, vou te contar, hein. Se você quiser comer mais dele, toda quarta-feira lá no restaurante. Toda quarta está lá no restaurante. Toda quarta-feira está lá. Cada dia eu boto um restaurante, todo dia tem um prato internacional. E de quarta-feira esse... Argentino. Amanhã tem um nacional que é uma picanha, é um camarão pimenta rosa. Com arroz de coco. Eu fiz até alguns anos atrás aqui. Ficou muito bom. Gente, temos que ir lá nesse... Roda aí de novo esse endereço aí desse restaurante maravilhoso que o chefe Leonardo está. Então é www.restaurantepatrio.com.br. Que é o restaurante que você está... Isso. O endereço eletrônico, você... Aí confere o endereço do local lá, centro da cidade. Centro da cidade, como chegar, como fazer uma reserva. Quiser falar comigo, alguma sugestão, reclamação... Não, reclamação não. Reclamação, pode tem condição de reclamar. E falar comigo lá, que você tem esse prato de uma forma reduzida, né? Aí na... Ih, Bruno, forma reduzida desse prato. Mas aqui prato... dá pra 4 pessoas comerem, né? Ah, não enxerga. Não consegue enxergar essa possibilidade dessa forma reduzida. Mas é bem servido. Ó, no vídeo você acompanha agora todos os ingredientes que você precisa para fazer... O ancho com papas Gramarro? Gramarro. Fala. É, você vai precisar de uma batata média Asterix ou batata inglesa, óleo para fritar,
300 gramas aproximadamente de parmesão, 3 ovos, 200 ml de creme de leite, sal, pimenta a gosto, 1 colher de manteiga, salsinha picada e 2 bifes de contrafilé ou ancho ou chorizo argentino, porque é fácil de achar. Hoje não está tão difícil de achar esse tipo de carne. Chefe, bem fácil. O que dizer? Nada, muito obrigada. Eu que agradeço. Você mais é uma benção, vez. Você é benção, você é benção. E ver o seu sucesso nas redes sociais é obrigado. O nosso sucesso também. Eu que agradeço. Ver a sua vitória é a nossa vitória. Que bom, que bom, que bom. Eu a que sua agradeço. Vitória é a nossa, com certeza. Com certeza, acredito nisso. Que já há muito tempo que eu venho aqui fazer esse programa e sou sempre muito bem recebido pela senhora, pelo pessoal da produção. Senhora, esqueci, senhora. É o hábito, eu fiquei muitos anos no exército, sim, senhor, não, senhora, meio complicado. Tá bom, então tá, né? Não tem nada a ver com idade, tá respeito, respeitou, matéria, né? Respeito. A situação, respeito. Pastor obrigado, Ronaldo. Pastor, obrigado. Tá respeito, respeito. Obrigado, obrigado. Respeito. Entrou num momento crucial, assim, ó. Já ia me enrolar todo. Saída, que nem o Leão da Montanha, saída pela esquerda. Eu ia me enrolar todo, ele entrou na hora. Você que tá fazendo aniversário hoje, felicidades. Tá aí no vídeo seu presente. Entregue o seu caminho ao Senhor, confie nele e ele agirá. Ele deixará claro como alvorada que você é justo e como o sol do meio-dia que você é inocente. É o Salmo 37, versículos 5 e 6. É assim, com essa musiquinha que a gente termina esse bloco, um super take aqui do Super Max. Já já a gente volta.